amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, mais um vídeo chegando no canal. Gente, vocês já viram aí que eu já lavei uma louça, limpei o fogão, dei uma ajeitadinha ali na cozinha. E, gente, quero estar compartilhando com vocês também. Já chegou a minha cortina, gente, a cortina aqui para colocar na pia. Ó, a cortina da pia. E chegou também e... compramos junto também o jogo, cortina da janela, gente, pra fazer o joguinho ali. Já chegou e abri a embalagem, nem mostrei pra vocês na embalagem fechada, mas já chegou aqui, ó. Tô muito feliz, gente. E vai ficar muito bonito aí na cozinha, né? E já estou aqui ansiosa já pra ver isso aqui pronto, pra me ver como fica. É isso, gente. Ó, peguei da galinha pintadinha, ó, da galinha os ovos, né, pintinho. Vai ficar bonito, né, gente? Eu quero bem franzidinho assim, ó, vamos ver se vai ficar do jeitinho que eu quero. E é isso, gente, e depois na hora que estiver pronto lá eu vou compartilhando com vocês, vou mostrar tudinho, tá bom? Hoje mesmo quero colocar, hoje é terça-feira, e aí chegou hoje essa comprinha que a gente fez. Mercado Livre, gente, a gente comprou no Mercado Livre. Pessoal, tentando colocar vocês numa posição aí que dá pra clarear e não consigo, gente. Já coloquei vocês em vários lugares aqui, ficou assim meio escuro. Então, vai ficar assim, eu não consegui. Gente, meu esposo colheu algumas batatas do quintal, né? Como vocês viram aí, acho que eu andei mostrando em alguns vídeos aí, tem... E ele colheu, não deu muita batata dessa vez, gente. Deu umas batatas aqui, ó, bem pequenas. Mas, ó, tá ótimo, né? Tá bom? Já lavei todinhas as batatas. Eu acho que vou deixar aqui, que eu acho que vou dar pra minha mãe. Vou levar lá pra ela, pra ela cozinhar, né? Depois eu como lá com ela junto. E aí, gente? Temos um filézinho de peixe aqui pra temperar, que meu esposo pescou, gente. Ele faz, ele mesmo faz o filé. Quero até mostrar pra vocês. Deixa eu... tampar aqui um pouquinho para não cair tudo. Ele mesmo pescou, ele mesmo faz os filézinhos, gente. Muito bom, ó. E hoje nós vamos ter visita no jantar. E aí vamos servir filézinho de peixe aqui, gente. Posso estar mostrando para vocês depois tudo fritinho, ó. Que esposa vai fazer. Porque não havia da igreja, que eu vou na igreja, né? E aí minha esposa vai... vai preparar. Então, eu já vou deixar facilitado aí pra ele. Vou deixar temperadinho, né? Bora me acompanhar aí, gente. Temperar aqui dessa vasilha. Pelo menos já deixa fechadinho pra ele fritar. Toma uma lavadinha, né? Que tá congelado. Vou começar tudo aqui, ó. Eu não quero quebrar, né? Deixar chumar um pouquinho na água. Daí já desmancha tudinho, pessoal, ó. Ai, quebrei um. Vou tirar mais um inteiro, vou deixar aqui na água aqui, ó, pra facilitar. Aí daqui a pouco eu venho temperando. Enquanto isso, vou cascar os dentes de alho, né? Já pra facilitar. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. Vou aproveitar também, vou fazer uma misturinha aqui pra limpeza do dia a dia. Cadê essa embalagem aqui? É desengordurante. E eu vou colocar aqui nessa embalagem, gente. Vou fazer aqui a misturinha caseira mesmo, que é muito bom, gente. Então, vai parecer bem pouco aqui, mas vai dar meio copo. Menos de meio copo. Vou tomar um pouquinho de vinagre e deixar um pouquinho. Uso muito vinagre no meu dia a dia, gente, na limpeza. Eu gosto muito. Vou colocar mais um pouquinho aqui, ó. Tá bom. Dei copo, gente. Tá colocando aqui.
colocar uma colher de bicarbonato. Colocar 4 colherzinhas de detergente. Mistura bem. E aí, coloca o funil aqui na garrafa. Temos aqui um potente desengordurante. Está bem espumado. Oi! Caso do bicarbonato, olha, gente, que bom que fica, ó. Fica muito suficiente. Deu 500 ml, gente, que eu fiz aqui. Agora eu fecho. Ótimo para ir para fogão, geladeira, para tudo, gente. Hoje eu tenho várias receitinhas, ó. É isso, pessoal. Muito bom. Vamos ver se os peixes já descongelaram. Ai, muito bom, né? Rapidinho desmancha, gente. Ó. Pegando aqui. Pra não quebrar, né, gente? Pra sair aqui inteirinho pra dar certinho esse lezinho. E meu esposo já foi pescar, gente. Chegou do serviço, já tá. O sol tá lá em cima ainda, né? E o rio aqui pertinho de casa. Ai, ele vai pescar mesmo. Ó, gente, aqui já temos. Deixa eu escorrer a água. Pessoal, eu achei que tava gravando e acabei até esquecendo de gravar pra vocês. Eu já tô colocando a cortina ali. Cortina nova. Só com uma aguinha aqui com limão, geladinha. Ai, gente, muito bom hidratar, né? Hidrata, gente. Bebe água quem não bebeu ainda. Muita gente que não bebe água, né? Só quando lembra. Vamos lá beber água, gente. Então, gente, coloquei aqui. Mas já estamos aqui. Vamos ver como vai ficar. Minha cozinha com cortina nova. Olha, gente, que chique essa cortina, viu? Já gostei. Deixa eu ver aqui um pouquinho. Gente, já tem duas repartições. Essa cortina minha aqui, velha, ela não tem repartição no meio. E ela é grossa também, muito boa. Aí, de colocar debaixo aqui, dá pra colocar ela. Ah, muito grande. Gente, mas ficou linda, viu? Acho que dá pra vocês verem o sol se pôr. Porque o sol tá muito forte aqui. Não sei se vai dar pra vocês verem, gente. Mas já falo de início que já gostei. Ficou legal, gente. Olha, gente, que bonita. Nossa. Já gostei. Gente, olha como ficou a cortina. Não sei se tá dando pra vocês verem. Não dá pra vocês verem? Eu acho que vai dar pra vocês verem à noite, tá? À noite eu vou mostrar pra vocês, ó. Mas ela deu um tchan aqui já na janela. Olha que linda. Depois eu vou estar mostrando pra vocês. Mais tarde, a hora que anoitecer eu mostro pra vocês. Porque agora tá muito claro aqui. O sol tá ainda ali, ó. Mas tá bonito, né?
E é isso, gente. Já gostei da minha. Agora só falta colocar a parte de baixo aqui. Minha esposa já vai colocar. Nós temos essa aqui, ó, que tá lá encostada lá no fundo. Uma branca que nem aquela outra, né, gente? Mas ele vai tentar colocar aqui de forma escondidinha, que não vai dar pra ver. Eu acho que ele vai ter que serrar, que tá muito grande. Né? E aí ele vai colocar, aí depois eu vou mostrar pra vocês como vai ficar. Já tá até aqui já pra ele colocar. Mas vai ficar bonito, né? E ó, um lado se você se quiser, ó, tem um lado assim. Um lado assim. Gostei demais, olha. Muito bonito, gente. Gente, depois eu mostro pra vocês aí, tá? A parte de baixo, não sei, não vai dar pra me mostrar eu colocando, porque meu esposo que vai colocar e eu não vou estar aqui. Eu vou na igreja, né? Então, ele vai colocar pra mim. Mas na hora que eu chegar do culto, eu mostro pra vocês, tá bom? Quem é assim, gente? Coloca as coisas pra ficar admirando. Sou eu. Vamos beber água! Água com limão. Tudo de bom. Acho que agora eu vou passar um paninho aqui embaixo. Passar um paninho no chão da cozinha. Esse aqui já vou colocar pra lavar e guardar. E a hora que aquele ali sujar, eu tenho esse aqui ainda pra colocar ali, né, gente? Ó, cortininha. Gente, faz tempão que tem essa cortina, viu? Cortina boa. Mas, tadinha, ela estragou aqui, ó. Quando a minha máquina começou a dar problema, minha máquina rasgou. Uma pena, gente, porque é tão bonito, né? Olha, essa aqui veio separada, essa parte aqui. Aquela ali, gente, daquela cortina, veio junto. Costurada junto. Daí você pega e dobra assim, ó. Faz assim. Coloca a cortina. Bom também, né? Isso aí, gente. Agora eu vou passar um paninho no chão da cozinha. Eu não sei se vai dar pra vocês verem, porque tá muito claro essa cozinha, então tá ficando muito escura. Essa foi a única posição que eu achei pra ficar aí parecendo um pouquinho, né? Pode ser que ainda deixa a desejar, né? Ver a claridade aí, né, gente? Claridade diz que é tudo de bom, né? Mas é, hoje, por causa do sol aqui e ali, não sei. Tá dando um reflexo muito legal, gente. Pessoal, quero mostrar uma abóbora que eu ganhei da minha amiga, gente. Olha o tamanho dessa abóbora. Colhemos lá no quintal dela. E ela falou assim que ela pegou um maior que esse aqui ainda, gente. Um bem grandão. Aí ela tinha essa aqui lá, ela falou assim, pega ela pra você. Ela tava mudando, e aí ela vai alugar a casa dela, que ela tá mudando, que tava cheia de abóbora, assim, gente. Aí ela deu duas pra mim, né? Aí uma mais pequena e essa grandona. Aí uma pequena dei pra minha mãe, e essa que eu guardei, que depois eu vou repartir com a minha mãe também, porque pra mim é muito, né? Mas eu achei tão bonito que eu fiquei com ela, só pra me compartilhar com vocês aqui, mostrar pra vocês. Eu queria ver se ela madurava um pouquinho pra me fazer doce, eu queria fazer doce dessa abóbora. Aí, gente, eu vou deixar ela mais uns dias aqui pra ver se ela fica mais amarelinha pra me fazer doce. Queria fazer um doce dela, vamos ver. Olha, é linda, né, gente, essa abóbora. Olha o tamanho da abóbora, gente. Pessoal, olha aquele filézinho que eu temperei à tarde, né? Vocês viram aí eu temperando. Olha, gente, o filézinho. Aqui tem peixe lá, ó, cozido com batata. Tá um cheiro maravilhoso, parece que tá muito gostoso, gente. Tipo bacalhau, né? Com batata. Aqui temos um arroz fresquinho, tudo de bom também. Vou esquentar o feijão, também temos feijão fresquinho na geladeira, que eu vou pegar ali, gente. Quem quiser comer feijão, né? Aqui tá o peixe. E aqui, gente, ó. Já tem alguns fritos que eu já tô tirando. O esposo esqueceu de comprar papel toalha. E olha o que a gente inventa. Pegamos esse papelzinho aqui de pão, ó. Aí eu rasguei ela no meio e aí eu fiz assim. É isso, gente. Gente, quero estar mostrando pra vocês a cortina como ficou. Olha que bonito que ficou, gente. Olha. Esse não ficou bonito, ó. Olha em cima. E olha embaixo. Tem algumas docinhas aqui que a gente está mexendo na cozinha.
mexendo com a janta, né, gente? Então faz parte aí, né? Mas vê se. Mas não ficou bonito? Deu uma diferença enorme aí, né, gente? Tô apaixonada aí na cortina. Já deu, já tampou ali, né? As panelas. Já não fica assim, né? Parecendo. Olha, gente, que legal. E assim ficou a cortina, ó. Gostei demais da cortina. Ó, minha esposa colocou ali por dentro, não dá pra ver. Você sabe que é um varal marrom, né? Aí, ó, ficou assim. Não é não. Gente, aí eu vou fazer uma saladinha de alface aqui também. E é isso, até alguém rapitando peixinho aqui, frito. Mas é isso, gente. Depois eu volto aí finalizando esse vídeo, mostrando a cozinha, a pia, tudo limpinha, impecável aí pra vocês. E é isso. Até lá. Pessoal, assim ficou a minha cozinha. Voltando aqui, né, já pra finalizar esse vídeo. E assim ficou a minha cozinha, gente. Estou apaixonada aí por essa cortina, que ficou 10, né? Ó, que bonito que ficou, gente. O que, que vocês achou aí da minha cortina? Ó. Olha a minha pia, gente, se não ficou bonita. Deu um outro tchan, né, gente? Fogão já limpei, gente. Ali sobrou na panela ali que eu coloquei o guarda. Sobrou arroz pra amanhã no almoço, né? Nós almoçamos, recebemos visita aqui. Deu tudo certo, gente. Comi um filézinho aí que vocês viram, fritando, né? E tá assim. E é isso, gente. Agora eu vou virar pra me finalizar aí pra vocês. Olha, gente, a janela. Olha a cortina que bonita que tá. E, ó. Olha. É isso aí, gente. Agora eu vou virar pra mim despedir de vocês aqui, ó. E assim ficou a mesa também, né? Opa, deixa eu tirar um negocinho aqui na mesa. Assim a mesa tá ali, as coisas. E amanhã eu dou... Amanhã tem mais, né, gente? Pra fazer. É isso aí, gente. Termino aí deixando essa cozinha plim. Vou virar aqui pra me despedir de vocês. Gente, então é isso. Vamos finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Curte, comente, gente, se vocês gostaram aí. E amanhã, se Deus quiser, tem mais. É isso aí, gente. Eu já desejando uma ótima noite para todos, um ótimo dia, uma ótima tarde. Que Deus os abençoe e fiquem todos com Deus. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!